ruido. No corredor. Acho que passar pelas salas de aula. Tem um caminho. Temos que passar por esses caras. Tem um caminho. Temos que passar por esses caras. Assustador. Parece que tem um caminho no fim do corredor. Me ajuda a abrir isso. Ok, pronto? Outra vez. Vamos. Há mais a caminho. Bloqueia a porta. Não vai segurá-los por muito tempo. Isso não parece bom. Ele proteja-se! Tudo disso. Ele se afaste disso! Está infectado há muito tempo. Nós o chamamos de baiacus. Baiacu! Tá, entendi. Detesto interromper sua aulinha de biologia, mas podemos sair daqui, por favor? Vamos subir nessas arquibancadas. Me dá um empurrão, Joe. Vamos lá, pessoal. Tá. Vamos lá? Ok, vamos. Joel, atrás de você! Filho da puta! Eu consegui! Graça! Vem em ordem! Você pegou eles. Vamos lá. Subam. Me puxa. Pronto. Por aqui. Somos alvos fáceis aqui. Tem outra escada aqui. Continue, tô atrás de você. Rápido, Joel. Entre na casa agora. Ah, que ideia boa, hein? Bom, eu vou dar uma olhada nesse lado da casa. Bill, alguém teve a mesma ideia. Roubaram minhas coisas. Bom, então qual é o plano B? Você devia agradecer por estar respirando. Esse era o plano A, B, C e o alfabeto inteiro. E diga pra Tess que ela pode pegar o trabalho... Não meta Tess nisso! Não tem nada a ver com... Nossa. Você conhece esse cara? Frank. E quem é o Frank? Era meu parceiro. Ele é o único idiota que usaria uma camisa assim. Ele tem mordidas. Aqui. E... Acho que não queria se transformar, então... É, acho que não. Ah, que se dane. Olha o que eu achei. Tem um pouco de combustível. É a minha bateria? Esse filho da puta. Sai. Sai fora. Nossa. A bateria esvaziou, mas as células estão bem. E aí? E aí que se a gente empurrar e ligar o carro, o alternador carrega a bateria. Você acha isso? Olha, você queria um plano B. É o melhor que temos. O que vocês acham? Você dirige, a gente empurra. Nossa! Mais coisas minhas? Então você vai roubar minhas coisas? É isso, Frank? Devia procurar na casa. Com certeza tem mais suprimentos. É uma boa ideia. Me avisa quando estiver preparado para terminar. Eu dou um toque. Preparado? trecho ali fica pra você. Isso é o que você pensou. Bom, vá se ferrar também, Frank. Seu idiota. Pronto pra ir? Bill, vamos resolver. Engata a primeira. Ah, tá pronto. Só deixa o pé na embreagem. E quando começarmos a andar... Eu sei fazer o carro pegar no tranco. Como é que você... Não importa, não faz merda. Bom, ele prepare-se. Agora, acelere, vai! Ei, muito bom, garota. Bill, não tá ajudando. Ellie, vamos tentar de novo. Não se distraia. Gente, do outro lado, à esquerda. Merda. Terminamos. Voltem pro caminhão. Temos que ir mais rápido. Continue empurrando. Continue empurrando. Gente, perto daquela casa, à direita. Vamos, não temos muito tempo. Volte a empurrar. Você realmente estragou o meu time. Tá sabendo, mas... Ok, do outro lado, à esquerda. Vamos levá-los até o morro. Bom, Ellie, prepare-se. Vamos, Ellie, ter a partida. Tá ouvindo esse som, Bill? Os infectados também estão ouvindo. Vamos entrar no caminhão. Vai, vamos, pisa! Aqui está bom. Pare! Não desliga o carro, tá? A garota quase matou a gente. Você tem que admitir. Ela se virou bem ali. Você não vai aguentar. Oh, oh, oh. Toma. O que é isso? É impressionante, mas muitos carros ainda têm gasolina. Obrigado. Olha, Bill, sobre o seu amigo lá, é muito difícil. Eu... Estamos quites? Estamos quites. Então agora cai fora da minha cidade. Vem cá, você não ia dormir? Ai, ok. Eu sei que não parece, mas essa história aqui é boa. Só tem um problema. Bem aqui diz... continua. Ah, odeio suspense. Onde você conseguiu isso? Na casa do Bill. E tinha um monte de coisas jogadas. O que mais você pegou? Aqui. Isso deixa você nostálgico? Bom, na verdade, isso não é do meu tempo. Mas é bem legal. Ah, nossa. Bom, é melhor que nada. Ah, acho que seu amigo vai sentir falta disso hoje. Não tem muito pra ler, mas as fotos são interessantes. Ellie, isso não é pra crianças. Uou! Nossa, como ele consegue andar com essa coisa? Joga isso fora! Peraí, eu quero ver porque falam tanto sobre isso. Ah, por que as páginas grudam? Eu tô de sacanagem com você. Tchauzinho! Sabe uma coisa? Isso não é tão ruim. Por que não tenta dormir um pouco? Né? Eu nem tô cansada. Ah, não. Que ótimo. E agora? Que se dane. Calma! Por favor, me ajude! Nós vamos ajudar ele? Coloca o cinto aí, Ellie. Mas e o cara? Ele nem tá machucado. Encontrem antes que ele escape! Vou olhar essa área. Pessoal, olhem por dentro. Muito bom pra você. Porra! Nossa! Vamos resolver! Pelos lados! Porra! Atenção! Merda, muita calma, cara. Tá tudo bem. Não, por favor. Não, por favor. Não, por favor. Ok. Acho que era o último. Você tá bem? É, acho que sim. Que bom, porque temos que sair daqui. Você sabe como é. Vê se tem alguma coisa que possa ser útil. Ah, entendido. Com certeza não vamos por esse caminho de novo. Ei! Acho que podemos passar por aqui. Tá, vai. Tenta mantê-la perto com alguma coisa. Tem umas coisas bem estranhas aqui. Ellie! Certo. Tá, vai! Tá, consegui. Olha. Malditos caçadores. Podia ter sido a gente. Cara, muita gente não sobreviveu. Eu sabia que devia ter voltado com o caminhão. Sobrevivemos. Quase. Vamos cair fora daqui.